Fala aí, gente, beleza? Bom, tô aqui pra mais um update aqui do automoção da casa. Aqui são as plaquinhas que eu tinha feito para substituir. Elas estão ligadas aqui, ou estavam ligadas, porque. Bom, tem esse chip maldito da Microchip aqui, que só me causou problema. Tá, eu tô pra trocar essas quatro placas aqui por uma placa nova que eu fiz. Pra quem assiste minhas lives deve ter visto eu fazendo a placa. Aqui tem vários erros de design, na real. Tipo, o chip é um problema, mas tem vários erros de design. Se vocês repararem, eu tô com todos os interruptores aqui, tá ligado direto no microprocessador, o que não é uma boa ideia. Idealmente, você vai usar optoacopladores, que são esses chipzinhos aqui, tá vendo? Isso daqui ele faz um isolamento. Então imagina que aqui tem um LED e um fototransistor do outro lado. Então ele age como se fosse um relé, só que ótico. Tá? É para baixa corrente, mas é suficiente para fazer o isolamento aqui. Então, qualquer interferência que eu pego, qualquer pulso eletromagnético em literalmente qualquer um dos interruptores da casa pode causar um problema em quase tudo aqui. Então, tem esses erros de design, né? Então, eu estou desenhando outra. Aqui eu fiz a plaquinha para controlar as placas de relé, que tirou. Para quem não sabe, eu tinha aqui em cima da placa de relé um expansor I2C exatamente com o chip que eu uso aqui, só que estava aqui ligado direto aqui em cima. Aqui eu tinha menos problema, mas eu também tinha problemas, tá? Eu achei que era o barramento I2C, porque, puta, passar barramento I2C aqui dentro, assim, com os outros fios pode ser um problema, mas não é. Infelizmente é o chip, eu descobri que ele tem alguns bugs. Se vocês quiserem eu posso depois falar mais sobre isso daí, mas ele tem alguns bugs e aí eu estou substituindo por Raspberry Pi Pico e já fiz a placa do jeito certo, já tudo isolado. Então, essa placa eu vou trocar também, embora ela esteja 100% funcionando. Essa aqui usa um ESP32 de Shift Register, tá? Ela tá funcionando, só que vocês estão vendo que ela é muito grande, cara. Ela é desnecessariamente grande, tá? E aí o projeto novo que vai com isso daqui, em vez de eu comunicar via I2C ou qualquer barramento sensível desse jeito, eu vou comunicar ele por interface CAN, tá? Então vai ter um deles vai estar ligado na USB no NUC, tá? Então tem um NUC aqui, que é onde está o controle da casa. Ele vai estar ligado via USB e tudo vai estar ligado via interface CAN. E aí eu vou aproveitar e tirar essa placa aqui, e eu fiz uma plaquinha que encaixa exatamente aqui em cima, tá? Que tem um Raspberry Pi Pico também, ele pega exatamente aqui em cima, e aí ele liga na interface CAN junto com isso daqui, e aí tudo controlado só por dois fiozinhos direto. Tá? Bom, é isso aí, esse é o status atual do painel, tá? Eu nomeei as... Eu não, né? Meu pai me nomeou as coisas aqui. Ele mudou aqui também para um barramento, para não precisar ficar um monte de fio aqui, né? E a gente tirou o comando das tomadas, tá? Então tinha aqui eram contatores, agora estão com disjuntor. Porque a gente reparou que, cara, a gente basicamente nunca mexeu em luz de nenhum cômodo, tá ligado? A gente nunca precisou comandar a luz de nenhum cômodo. Então, se a gente precisar, é mais fácil usar um disjuntor direto, vir aqui desligar ou ligar. Então, essa placa inteira aqui era dedicada a tomadas, ele controlava tomadas da casa, agora não está controlando mais nada. No fim é bom, porque a gente vai precisar de mais umas lâmpadas, ó, vocês podem reparar que tem algumas lâmpadas ligadas aqui, porque tem alguns lugares novos aqui da casa, que ainda está na reforma aqui, que a gente viu que teve umas lâmpadas que não foram previstas, então foi bom que sobrou uma aqui. Então a gente tem quatro placas aqui, vão ser quatro plaquinhas e quatro plaquinhas aqui. Então são 64 entradas e 64 saídas, tá? O sistema novo suporta até 32 placas de cada, tá? Então pode ser 32 placas de 16 entradas e 32 placas de 16 saídas. Mas aqui eu só vou usar 4. E só para vocês saberem, para vocês que estão assistindo até esse momento aqui, as plaquinhas que eu mandei fazer aqui, quando elas chegarem, eu vou sortear em live uma de cada, tá? Eu vou sortear uma dessa daqui. Uma dessa aqui não, né? Uma não essa placa de relé, eu vou sortear a plaquinha que encaixa nessa placa de relé. E uma placa dessa daqui, ambas montadas, tá? Montadas prontinho para funcionar. Belezinha? Então, se você quiser, se inscreve lá na minha Twitch. Aqui também dá o follow aqui no YouTube, porque a live também rola aqui no YouTube. Apesar do sorteio, o sorteio só rola na Twitch, mas toda vez que eu abro live na Twitch, eu abro aqui no YouTube também. Então, você vai ficar sabendo e aí quando tiver o sorteio, eu só chamo pra ir na Twitch lá só pra participar do sorteio. Belezinha? É isso aí. Essas são as atualizações.
E vocês podem ver que está muito mais organizado, que agora os cabos estão dentro dos guias. Apesar de que quando chegar as placas novas, a gente vai ter que reorganizar uma porrada de coisas. Outra coisa que eu descobri, essas duas fontes, uma delas tem um problema muito sério que é. Vocês estão vendo que eu liguei o aterramento aqui, né? Que é o fiozinho verde ali. As duas estão aterradas. Elas fazem uma caquinha, que é basicamente ligar. Eu não sei qual das duas, tá? Que é ligar o terra no negativo da saída. Ou seja, o meu ponto comum das tensões baixas de 5 e 24 volts, ela tá ligada no terra. Tá? E por que que isso é um problema? Por causa disso daqui, tá? Porque eu tenho um loop de aterramento aqui. Teoricamente, o ponto comum era só para ser o GND, não era para eu ter relação com o aterramento. Mas eu tenho relação, então eu tenho uma ida e uma volta de nível lógico zero, tá? Que seria 0 volts. E por que que isso é um problema? Porque afinal os dois são 0 volts, né? O comum aqui é 0 volts e o terra também é 0 volts. Qual que é o problema disso? O problema é que na prática eles não são 0 volts. Você tem um cabo gigantesco, tá? Esse aterramento tá lá fora, esses interruptores estão indo e voltando, sei lá, cara, deve ter uns 10 metros de cabo. E esse cabo serve como uma antena, tá? E antenas recebem sinais de rádio frequência e geram, movimentam elétrons. Então, na prática, um cabo muito longo, a diferença de tensão, a tensão elétrica, que é a diferença de potencial entre as duas pontas, é diferente de zero. Então, pode ser que o meu aterramento aqui não tenha 0 volts em relação a esse cabo se eles tiverem uma diferença significativa de tamanho. Então, isso é um problema. Geralmente, você deixa completamente isolado, porque essas fontes são isoladas. Elas costumam ser, pelo menos, mas aqui uma das duas tem algum defeito aqui, eu não verifiquei qual ainda, que o aterramento é ligado no 0 volts da saída, certo? E aí eu tenho que descobrir isso, porque isso pode estar piorando os problemas com essa placa aqui, embora eu não vou mais usar ela. É isso aí, vidinho curtinho aqui, só pra dar um status update. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.